Sagitário, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo, beleza? Então vamos embora, Sagitário. Eu vou abrir a leiturinha de vocês com o oráculo, tá? Sagitário, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Signo de Sagitário, por favor. Sagitário. 3 cartas. Opa! O espírito do fogo, o seu próprio elemento, né, Sagitário? Maravilha, gosto. O que mais? Piscina refletora. Tá bom, hein? Aparentemente, até agora aqui tá muito bom. Ótimo. O espírito do ar. Vamos lá. Fundo de deck, o espírito do carvalho antigo. Interessante demais, hein, gente? Nossa, essa leitura tá com uma força descomunal aqui. Gostei dessa energia. Eu gosto de energia assim. O que a gente está falando aqui, Sagitário, do teu próprio elemento, né? Tá muito forte nessa leitura, que é fogo, né? Vocês são elemento fogo. E aqui nada mais é do que estamos falando de um sagitariano ou uma sagitariana que está descobrindo potencialidades e muito poder pessoal dentro de você. É disso que a gente está falando aqui. Sabe quando a gente olha para a gente e a gente descobre que a gente é muito mais do que as pessoas falam que somos? É muito mais do que isso. Porque aqui é você descobrindo o seu real potencial, de tudo aquilo que você é capaz de fazer na tua vida, ou concluir, ou manifestar. Que tem uma coisa aqui de agora eu sei quem realmente eu sou, quais são as minhas reais capacidades, e seja lá como isso esteja acontecendo na sua vida, tem uma coisa aqui de muita força interior. Força mesmo, gente. Aqui é uma energia de alguém que está realmente descobrindo o real poder que você tem dentro de você. E por mais que as pessoas te vejam diferente, você não se deixa levar pelas outras pessoas. Essa é a parte que eu gostei da sua leitura. É quando você não dá a mínima para o que os outros acham ou deixam de achar, porque aqui é alguém que já tem convicção de quem você é, de quais são as suas reais capacidades. Agora, vou falar uma coisa para vocês, tá? Se para você ainda não aconteceu, acontecerá. Acontecerá. É uma movimentação muito interna, tá? Isso aqui você não vai, ninguém vai falar. Não. Você que vai perceber isso dentro de você. Tá entendendo, Sagitário? É uma movimentação aqui em que ninguém vai falar uma palavra sequer, mas você vai demonstrar com atos, atitudes, escolhas que você faz, que aqui, seja lá o que for que você vai fazer na tua vida, as pessoas vão ver. As pessoas ao seu redor, elas vão reparar nesse seu poder, desse fogo aqui intenso. E eu ainda tenho muito para provar e para mostrar que eu sou capaz. Né? Agora, como eu estou te falando, isso aqui, provavelmente, tá? Ninguém vai falar, não. Todo mundo vai olhar e vai falar, nossa, olha lá, Sagitário. Mas ninguém vai ter coragem de falar.
Mas o que você vai desempenhar, fazer, nossa, gente, aqui é um poder pessoal absurdo. Um poder pessoal de cair o queixo. Sei lá de quem, para quem que eu tô lendo, para quem é essa leitura aqui, mas gente, é muito poder que vocês vão manifestar, tá? Aproveitem o elemento que já faz parte da vida de vocês, que é o elemento fogo, né? Que é um elemento alquímico de cocriação, de espiritualidade, de conhecimento, de manifestação. Olha aí que coisa linda. Nossa, gente, estou de boca aberta com essa leitura. Magnífico. Então, mas entendam bem, vocês têm que saber aproveitar esse momento em que vocês veem, né? Vocês percebam que vocês podem. Não se menosprezem, hein? Não é hora de fazer isso, tá? Não é hora de fazer isso. Gratidão, universo. E quem quiser, sentir no coraçãozinho, segue a minha irmã gêmea, a Vanessa está te esperando lá no Taverna Tarô. Eu sou a Luísa aqui no Fogueira Cigana. E se inscreva lá, se inscreva cá, e a gente só tem a agradecer de coração toda a ajuda que vocês dão para nós duas, tá? Vamos lá com o tarô? Mermaid. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para Sagitário, por gentileza. Sagitário, por favor. Sagitário. O dependurado, a gente está falando do arcano maior de peixes. O que mais? 4 de espadas. Tem algo muito parado aqui, hein, gente? Muito parado. O hierofante. Arcano maior de touro aqui, tá? O que mais? Última carta. Sagitário. 9 de paus. Vamos lá. Fundo de deck, 6 de paus. Gostei. Gostei. Melhor carta, né? A melhor carta do tarô é o Sol e o 6 de paus. Maravilha, gostei. Mas vamos que vamos. A gente tem muita coisa para falar aqui. Sagitário, o que eu tô pegando aqui, tá? É uma movimentação de muitos sacrifícios sendo feitos no ambiente de trabalho, familiar ou no casamento. Adequa para a sua realidade de vida, em que setor da vida você está fazendo esses sacrifícios. Pode ser aqui que alguém esteja tendo que mudar de opinião sobre algo, sobre alguém, tá? E aqui é um momento de extrema pausa, tá? Não dá para tomar atitudes sem antes fazer essa movimentação interna. Tem muito uma movimentação interna sendo feita aqui, no quesito, eu preciso mudar de opinião, eu preciso olhar essa situação que envolve esse casamento, essa família, esse contexto, de forma diferente. De forma diferente. Tá? Ó, se for um contexto em que você parou de falar com um familiar ou a família em si, eu vejo você delimitando, botando limites. Tá? Tem uma coisa aqui de botando limites. Até aqui, ok, maravilha, pode. Daqui para cá, não. Então tem uma coisa aqui de demarcação. Para quem está aí numa situação em que está meio atravessado com a família, ou no casamento, ou pessoas do trabalho, tá? Tem um contexto aqui de, não, desse jeito não. Vamos dar um tempo, cada um na sua, e eu aproveito esse momento da minha vida para delimitar até onde eu deixo as pessoas entrarem na minha energia e até onde não permito mais. Então tem uma coisa aqui muito forte de demarcação. Eu vejo que vocês aqui
Pode ser aqui alguém mostrando para as outras pessoas que você precisa de um tempo para descansar, que você precisa de um tempo para viver a sua vida, tá? E parece que aqui é uma movimentação muito mais focada na família, tá? Muito mais focada na família. Porque 9 e 6, 15, né? Ó, pode ser que 15 é o diabo, o arcano maior de Capricórnio. Tem dois contextos aqui. Se for uma questão familiar, eu vejo que é uma família que traz problemas em algum quesito. Por isso tem essa coisa da demarcação, de delimitar. Agora, se for um contexto financeiro, tem uma coisa aqui de alguém que está endividado. Tá? Tá muito endividado aqui. Tem uma pessoa muito endividada e que está devendo uma alta quantia. Se for isso, eu vejo você buscando ajuda. De alguma forma aqui, você vai superar essa dificuldade, tá? E tem um outro contexto, porque o diabo está aqui escondidinho, tá vendo? Ele é malandro, ele está bem escondidinho aqui, entre esse 9 e esse 6 aqui. Tem um diabo aqui. E se for um contexto de algum familiar preso, e aí, gente, é um contexto muito mínimo, tá? Mas, enfim, tá aqui na mesa, eu tenho que passar. Para quem tem alguém preso em penitenciária, né? Alguma coisa desse tipo, por drogas, algo assim, ou alguém aí viciado, tá? Eu vejo essa pessoa entrando num tratamento de reabilitação, tá? Essa pessoa precisa de um tratamento de reabilitação. Porém, é como eu sempre enfatizo, é preciso que haja movimentação do próprio envolvido para que ele queira essa recuperação, né? É muito importante que o próprio envolvido ele faça questão disso, porque aí é meio caminho andado, tá? Mas, obviamente, esse pedacinho da leitura foi um pequeno grupo, tá, gente? Não é para todos, não. Mas, como eu estou aqui para passar a mensagem, tá passada, tá? Agora, num contexto geral, parece aqui mais é vocês delimitando mesmo limites para com familiares, tá? Façam isso, porque aqui, seja lá o que for, não é uma questão de birra ou de... Não, aqui é uma questão de o que é importante para mim. Então, faça isso, tá? Faça isso. Ih, gente, fiz bagunça aqui no deck? Não, né? Não fiz não. Tô louca, né? Vamos lá? Optá, meus ciganos, minhas ciganas, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para Sagitário, por favor. Sagitário. A âncora... Os ratos. Tem uma coisa aqui que tá prendendo vocês mesmos. A cobra. O cavaleiro. A mulher. O buquê. Vamos lá, olha só. Isso aqui é muito sério, viu, gente? Isso aqui é muito, muito sério. Fundo de deck, outra mulher aqui.
São 2 pessoas aqui que eu estou lidando nessa leitura, tá? Porque num contexto geral, eu estou falando com uma pessoa aqui que está muito apegada a coisas que estão fazendo mal a ela. E parece que uma dessas pessoas aqui, ela prende você de alguma forma. Parece que ela quer tomar conta da sua vida. Tem aqui um apego. Eu quero que as coisas sejam do meu jeito. Tá? Então, tem uma coisa aqui de alguém querer manipular você, mexer na sua rotina e te impedir até mesmo de você ir adiante. Você vê que esse cavaleiro veio embaixo dessa âncora. Aqui é alguém que quer se movimentar, mas está preso numa situação. Ai, gente, desculpa, eu espirrei, perdão. Mas entende? Então tem uma coisa aqui de eu quero me movimentar, eu quero sair dessa situação, mas eu estou preso num contexto, presa. Por conta dessa mulher, ou da atitude que essa mulher faz na sua vida. Agora, tomem cuidado aqui, tá, gente? Tomem muito cuidado, porque aqui parece que alguém está esperando você cair numa armadilha, do tipo, olha bem isso aqui. Isso aqui, tá, é uma proposta tentadora a ser feita aí para você, tá? Pode ter, inclusive, aqui muito encanto, muitas vantagens, e quando a esmola é grande, o santo desconfia, né? Assim o ditado, o Sagitário. Então tome cuidado com propostas enganosas, tentadoras demais, que venha dessa mulher. Porque aqui é mal intencionado, tá? E quem cair nessa armadilha, porque isso que eu tô vendo aqui é uma baita de uma armadilha, tá? Quem cair nessa armadilha vai ficar preso, tendo que, de alguma forma, aqui essa mulher tá esperando você cair na dela para que ela consiga ter o controle completo sobre você. Cuidado com essa energia aqui, Sagitário. Aqui é alguém que quer controlar você, que quer manipular de alguma forma ou afetar você na sua rotina, no seu dia a dia. Controlar situações que, na verdade, não são dela, mas ela quer que seja daquele jeito. Então tome muito cuidado com propostas tentadoras, tá? Porque aqui claramente se mostra uma pessoa não nada bem intencionada para com você. Aqui veio como um alerta, tá? E pode ser que, se você cair nisso, você fica completamente preso a essa pessoa. Tomem cuidado, hein, gente? Tomem muito cuidado. Ó, aqui pede um afastamento. Muito número 9, 9, 9, 9, 9. Então, 9 no tarô é o eremita, é o arcano maior de Virgem. Tá pedindo um afastamento dessa pessoa, hein, gente? Tá pedindo um afastamento aqui. Eu estou olhando as cartas e eu não estou gostando nada, porque aqui é uma pessoa muito mal intencionada. Fiquem sobre aviso, não caiam em lorotas, não caiam em papinhos da coitadolândia. Muito cuidado com essa pessoa aqui, tá? Porque parece que ela quer literalmente prender, aprisionar vocês. Não se deixem ser aprisionados. Lembrem-se, vocês têm o poder aqui, ó, na palma da mão de vocês. Quem tem o poder não vai se deixar aprisionar. Ó, dê limite, bote limites. A hora é agora, tá, Sagitário? E que bom que vem esse alerta aqui pra gente, ó, ficar com as 2 orelhinhas de pé. Gratidão, universo.
Quem puder, colabora com like e vamos ativar nos comentários uma energia positiva. Eu ativo maravilhas na minha vida. Eu ativo maravilhas na minha vida. Eu ativo maravilhas na minha vida. Gratidão a todos vocês, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!